Galerinha que curte meu canal, Carlos Pescador, olha aí, que lindo aí, ó, pôr do sol aí, ó, essas nuvenzona aí, ó, bonito demais, galera. Tô numa pescariazinha de tucunaré, mas tá devagar, viu? Dá uma voltinha aqui no interior da minha mãe, um bocado que eu não andava aqui, mas aqui tá fraco tucunaré. Pegada muito rede no rio, engancho, entendeu? Aí fica ruim tucunaré pegar. Tô aqui, já fui dar uma volta no interior ali, não deu, vim dar uma passadinha aqui, mas tá rendendo um tucunarézinho ali, mas eu vou fazer um vídeo dele soltando, que bichinho é pequeno. Fazer a solturazinha do bichinho aí. É, aqui no zona bonita que é da Colau. Aí, galera, fazer a soltura do bichinho, ó. Tamanhozinho dele, ó. É a soltura do bichinho. Vamos embora, bicho. Viu, galera? É isso aí, deixe seu like. Agradeço a todos meus inscritos aí, valeu.